Preste muita atenção agora e veja a diferença entre o navio Titanic e a Arca de Noé. Na primeira imagem, nós temos o Titanic. Ele foi um dos navios mais famosos da história. O Titanic foi feito de aço e foi o maior e mais luxuoso navio da história. E um certo dia, seus criadores diziam que nem Deus poderia afundar esse navio. Mas ele naufragou em menos de 3 horas depois da sua viagem, no dia 15 de abril, no ano de 1912. Na segunda imagem, nós temos a Arca de Noé, uma arca feita de madeira de gofer. Esse barco de madeira navegou sobre as águas que cobriram toda a terra durante 40 dias e 40 noites e nunca naufragou e nem sofreu qualquer tipo de dano. Sabe por quê? Foi o poder de Deus que sustentou essa arca. E assim também Deus vai te sustentar, por mais fraco que você seja. Se você estiver nas mãos de Deus, Ele vai te sustentar. Jeremias 32, 27. Então você nunca deve duvidar das coisas de Deus na sua vida, porque Ele é soberano e Ele não permite que ninguém duvide dele.